Demos uma boa mergulhada ali, meus amigos. Aproveitamos um pouco a praia do Morro Branco. Morro Branco. A água bem legalzinha, uma das melhores que a gente ficou até agora, né? Água bem calminha e limpa. Bem limpinha, bem clarinha, cristalina. Cristalina. E agora a gente vai ali no rumo das falésias para tomar um banho numa bica natural, porque aqui tem várias bicas naturais, né? E vamos ali tomar um banho, tirar água salgada. É aquele negócio, né? A água salgada lava a alma e depois vem a água doce e lava o corpo. Exatamente. Aí, galera. Bica das Virgens. Aqui em Beberibe. Bom demais. Nossa, depois. Tá gostosa, me levaram essa água de cachoeira. Tá gelada? Nossa, morninha. Tá morna? Legal, hein, velho? Depois de um banhozinho na água gelada. Um banho desse de bica, tu é doido. Que gostoso. Toma um banho de lua. Oh. Ficou branco. Cuidado, maluca. Legal, né, velho? Muito legal. Nossa, muito gostoso. Bica das Virgens, galera. Beberibe. Morro Branco. Vai mandar parar o vento? E aí, aprovado? Maravilha isso aqui, tu é doido. Gostoso, né? Bom, gente, demais. Olha só como a natureza é, né? Como é que pode, gente? Tá saindo uma água doce daqui. Olha só. E aqui, gente, é cheio desses negócios aqui, ó, entrar, sair de água. Tem vários cantos aqui pela falésia. Várias bicas. Várias bicas. E essa é bem gostosa. Normalmente aqui tá cheio de turistas pra banhar nesse lugar aqui, ó. Mas a gente veio num horário estratégico, né? 5 horas da manhã agora, né? Sonha, bebê! É água doce, Pinspe, é melhor. Ai, não, mãe, que gostoso. Água que doce. Gostoso, é melhor, água doce, menino. É melhor do que a salgada. É, muito melhor. Se eu botar aqui, ele vai chorar. É valente, né, papai? Você é valente. Agora ele vai se empanar, gente. Ele vai se empanar. Solta, amor. Vai soltar. É porque tem um cachorro ali, ó. Ah. Olha aí, meus amigos, estamos chegando agora na saída das falésias. Como não somos turistas tradicionais, nós vamos entrar pela saída e sair pela entrada. E olha só, ali tem 60 bugueiros aqui, esperando os turistas que vão sair dali, aqueles grupos que a gente mostrou no vídeo passado, né? Sai muita gente daqui, cara. Toda hora ali vai entrando 100 pessoas, 200, e vai saindo, e vai entrando nos bug, e vão indo para outro lugar. A maioria chupa canoa quebrada. E ressaltando aqui, né, tá cedo, então o sol não tá muito quente, não vai nos lascar dessa vez. E o Noah tá bem protegido, ele tomou uns banhos, e não tá muito quente pra ele, então tá de boa. Ai, amor. Ai, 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 amor. E aí, bom? Que marcha de vocês aí, meus amigos. Aí, amigos, estamos aqui subindo a escadaria para poder ter acesso às falésias. Ó, já tem um pessoal descendo, já um guia com um grupo de gente. E vamos subir, galera. A gente é turista diferenciado, né? É. A gente não é turista, na verdade. Bonitinho, ó. Tu é doido. Meus amigos, tudo isso aqui é fruto de erosão, né? Exatamente.
Isso. Milhares e milhares de anos. Isso aqui tudo era plano, era uma montanha, um morro. Negócio bem plano. E aí, ó, com o passar de alguns anos, virou isso aqui, meus amigos. Na verdade, tudo isso aqui era mar, né? É. Antigamente. A princípio, tudo era mar. A princípio, tudo era mar. Neto, você que é estudioso e tal, fala pra gente aí de que é isso aqui. Resultado de quê? Bem, segundo os estudos que eu fiz aí, ó, essas rochas aqui são de 18 milhões de anos. E o mar cobria até lá em cima e daí... Com o tempo isso aqui foi desgastando. Esse estudo aí ficou top, viu? Eu acho que uma foto aqui, ó. Tu acha que uma foto aqui na saída ficaria legal? Então vambora tirar, né? Aí galera, nosso amigo fotógrafo ali tirando foto de nós. Ó, o óculos do bicho é automático e tudo. Aí sim, hein? Ó, amor, olhando daqui, essa daqui, ó, parece uma pirâmide, ó. Do Egito, ó. Legal, né? Vamos continuar aí a nossa... Pega o cara, papai. Pega o cara. Valeu, amigo. Obrigado pelas fotos. Quem quiser dar uma olhada nessas fotos, é só olhar a descrição do grupo. Dá uma lida aí que vocês vão encontrar os meios. Vocês vão encontrar nossos grupos. Vão encontrar nossas redes. Vão encontrar várias coisas aí, meus amigos. Ai, amor. Ai, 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 amor. É, amor. É, eu acho que não é possível que a gente que tá indo pro lado errado, não, né? Noah. Destruir os recursos naturais é crime, decreto estadual. Verdade. Isso é verdade, tem gente que faz cada cagada, né? É, isso não pode. Pois é. Bom dia, He-Man. Olha o He-Man, rapaz. Olha o patrão. Olha o autógrafozinho aí. Espara de Grêsco e tudo. Nós estamos a TV Record gravou em 2011 a minissérie chamada Sansão e Dalila. Oh, oh, informação legal. Em 2008 a Record gravou a novela Sansão e Dalila aqui, hein? É. O Sansão tá aqui, a Dalila. Sansão... Tá... A Dalila tá boa. Dalila ficou lá no Paraná, foi, né? Você só colheu o que você plantou. Meus amigos falam que eu sou sonhador. Ai, amor. Ai, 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 amor. Quer tirar selfie, né, meus amigos? Olha, amigo? Que lindo. Ai, eu quero tirar uma foto ali também. Não. Centenas de fontes. Ai, amor. Ai, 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 amor. Ei, Noah, você tá gostando? Aí, galera. Bem labirinto mesmo aqui, ó, gente. Assim, ó, cheio de... É, tem várias entradas pra cada canto aí. Mas de labirinto não tem nada, na verdade. Só seguir reto e sai. É só pra assustar os turistas, pra eles não virem sozinhos. A gente hoje faz esse processo de coleta. Mas espera aí, ó. Tem um controle, sabe, de extração. Bom dia. Vai pra onde, amigo? Você vai para onde, senhor? Ian, cuidado que é muito radical essa aventura. Bom dia. Conseguimos vencer essa batalha. Então, moço. Quem viu o vídeo anterior? A gente tava aqui, ó. É, a gente filmou de cima no vídeo anterior. Filmou de cima. O farol tá ali, ó, gente, onde a gente não conseguiu ir. A gente chegou muito perto, mas fomos no horário errado. Agora tá fresquinho, ó, só o ouro. Bem fresco. Bem gostoso. E choveu ontem, né? E é melhor ainda, tu é doido. Olha. Bem lindo. Vou subir o drone aí, viu, amigo? Suba aí. Gente, imagina a gente com um drone e a gente lá embaixo. A gente faria umas imagens muito legais, né? Muito linda. Olha aí, galera, tanto de gente. Isso aqui ainda é baixa temporada, tá? Mês que vem começa a alta temporada.
gente tá começando agora, né? Mês de férias é julho. Agora, a gente tá em junho, né? Estamos no meio de junho, né? Agora que começa mais movimento, aí junho assim, ó, lota. Julho lota, é. Tu é doido, é tanta gente. Fora que tanto que já entrou nas falésias, hein? E eu vou ter que tirar a foto do Neto ali. Gente, este vídeo que a gente fez agora, neste exato momento, estamos enviando pra quem, amor? Grupo de apoiadores. No nosso grupo de apoiadores, grupo exclusivo, onde eles acompanham a gente diariamente. O grupo de apoiadores recebe conteúdo antecipado, ele recebe os vídeos do YouTube antecipado para poder comentar, eles recebem planilha de gastos, eles recebem várias informações que a gente não compartilha nas outras redes. E se você quiser saber mais como que você se torna um apoiador, é fácil, cara, é só ler a descrição. E é baratíssimo, cara, é só para apoiar a gente nessa viagem de volta ao mundo aí. Santo Inácio, as vanzinhas normal, tudo guincha, Jimmy. Só o Neto que não guincha nada atrás daquele ônibus. Ele vive prometendo pra gente que vai comprar um bug pra levar a gente pra passear. Bug, é, bug pra levar, tá? Diz que sofre mais o bug, né? É, o bug? Eu acho que é isso aí. Mais leve. Mas o bug é mais pesado que o Jimmy, não? Não, é mais leve. Mais leve, né? Eu acho que ele fica muito solto atrás, muito bailarino, né? Não sei. Tem um cambão muito pequeno, não sei. Entendi. Aí vocês fizeram vídeo hoje lá embaixo na praia. É, ficamos na praia, entramos na praia também. Aí fomos nas falésias também. Aí galera, que interessante. Aqui no meio da praia de Morro Branco ainda, né, em Beberibe. O pessoal fez um monumento aqui, ó, em homenagem à série Game of Thrones. Pô, quem não assistiu Game of Thrones, complicado, né? Eu não vou julgar, mas deveria ter assistido. É só a melhor série de todos os tempos. E esse aqui é o Trono de Ferro, né, de Game of Thrones. E aqui esse é o trono que foi feito em homenagem ao Trono de Ferro da série. E amiga, senta aí no Trono de Ferro. Você agora é a rainha de Westeros. Sou caríssima. Amor, eu critiquei aqui quem não assistiu Game of Thrones. Cara, é a melhor série do século até então. Não tem outra série. Não tem, não existe. Não existe. Não impossível. Existe. Olha só, cara, que legal. Que legal. Bonitinho, né? E aleatório também, né, velho? Bem aleatório. Amor, vem reinar comigo. Aleatório demais, bicho. Tu é doido. Qual a lógica? Do nada. Não, legal, o marketing legal, né? Porque Game of Thrones é Game of Thrones, né, cara? É a melhor série de todos os tempos. Mas. É porque a Khaleesi, amor, ela veio do mar, né? Ah, verdade, ela vem de dragão de lá pra cá, né? É, tinha que ter um trono. Tem que ter um lugarzinho. Já pra ela, já, pra... Legal, hein, velho? E a gente veio aqui, ó, com o pessoal da Kombi Juliana Aventureira. O Juliana estão sendo nossos guias turísticos aqui hoje, né? Exato. Estão mostrando pra gente os pontos legais aqui. Eles já moram aqui há 15 anos. Olha só, galera, lugar bonitão. As falésias aqui, ó. Falésias diferente, né? Porque é uma formação estranha, cara. Eu não sei que formação é essa. Aqui tinha que ser chamado de Morro Branco, né? Porque aqui é mais branco que de onde a gente tá. É verdade, né? Eu acho que o nome da praia veio daqui, né? É porque os morrinhos são brancos. Aqui é a praia de... Praia das Fontes. Não, praia das Fontes. A gente tá nesse exato momento. É a Praia das Fontes. Gente, olha só essa vista. Meu Deus! Bonito, né, velho? Caramba, olha ali, aquela... Ah, aquela formação ali é bem estranha, bem diferente, né? Bem bonita. Vou perguntar pro nosso estudioso aqui. Ei, meu estudioso. Agora vamos lá, hein? O que é o que é? O que é o que é? Que formação rochosa é aquela ali, meu amigo? Pelo amor de Deus, eu não tô conseguindo entender. Aquelas marronzinhas lá no final lá, ó, meio arredondada. A gente tá em falésia, não é mais falésia. Aquilo é falésia ainda, amigo? Aquilo é falésia. Porque é muito arredondadinho, bem, bem... Isso é o desgaste do tempo aí, porque 18 milhões de anos... 18 milhões ainda, meu amigo? Ei, amigo?
desgaste do tempo e mais aqui que tem a visitação do pessoal aí, ó. Ah, entendi. Tá destruindo aí, ó. Aí, ó. Tá rachando já aí, ó, de tanto pisar aí, ó. É. É. Pois é, meus amigos, eu não sei por que, que aquele trem é tão redondinho, bonitinho ali. Então vamos lá, galera, é o seguinte. Estamos aqui com o Júlio e a Ana da Kombi Juliana Aventureira, né? É isso. Tudo aí, bem, gente? Pessoal? Beleza? O projeto que eles estão tendo aí é uma ação entre amigos, né? Nós estamos fazendo uma ação entre amigos, uma combinha 2010-2011, motorhome bem completinha e uma moto Bros Zero 2022. 2022. Atual. A gente vai fazer um tour nela ainda, não vai? Sim. Isso aí, vou apresentar ela a vocês aí, se Deus quiser. Legal. E brigadão pela oportunidade aí de ter trago a gente aqui, que a gente, se a gente dependesse do Neto comprar um bug pra poder vir pra cá, nós não via nunca. Tá perto. Chupa essa manga, Neto. Olha, bota a mão, vai. Pra tu pegar o... Tu pegar o paramotor ali, amigo, ó. Acabou a gasolina. Vai só na hora da foto do Neto. Vai só pra agora. Olha aí, galera. Chegamos aqui no segundo ponto turístico desse passeio. São várias fontes aqui, né? E aí, eu vou deixar pra vocês aí comentarem, né? Em qual das fontes. Qual das fontes vocês se enquadram aí, ó? Tem essa fonte que se chama Corno Sou Eu, tem a fonte da Juventude, tem a fonte Careca e tem a fonte Virgem. Comenta aí em qual dessas fontes aí vocês entrariam. Eu queria entrar, mas eu tô no carro, não vou poder entrar não. Vou deixar pra próxima. Mas, ô, isso aqui é água doce, cara. Isso aqui é outros 500, ó. Água doce a gente tá em casa, meus amigos. Olha só. Ué, doido. E o Noah não pode ver, né? Água doce, caramba, né? Não, o Noah não pode ver água doce, gente. Toda vez que ele vê, ele entra. Meu Deus, Noah! Não, amigo, não pode. É legal. É, nossa, galera, interessante bem. Essa praiazinha aqui, com bem essas legal. Fontezinhas. Olha só, a praia é bem aqui, cara, ó. Água salgada bem ali. E aí o cara já vem aqui, já toma já um banho já aqui na, nas bicas aqui. Se não for paranaense, banha. Aquele ali, ó, eu... Eu já vou te enquadrar certinho ali, ó, na, ali, na fonte ali, ó. Não sou eu, não. Legal, velho, legal. Olha aí, gente, como é que nós estamos sendo tratados aqui em Beberibe, né? Carrinho pro cachorro, cara. Gente, carrinho pro cachorro entrar no mercado, não, não, gente. Não. Olha só. É, também não vai pular na bandeja de bandeja. Isso também não é pra mim. Ô, amigo, desculpa, quer entrar aqui conosco? Olha só que legal, cara. Gente, cidade... Cidade do futuro. Cidade do futuro, né, cara? É. Então, aí, então, meus queridos, o dia de hoje foi esse, né? Fizemos muitas aventuras aí. O Noah tá aqui almoçando agora. São 11 horas da manhã e tá batendo o rango dele. Estamos aqui com nossa barraquinha montada para vender um dinheirinho, né? Ganhar um dinheirinho. Estamos aqui de boa na nossa pracinha de sempre, que nós estamos chamando de casa por um tempo. Meu amigo Jacomel aí, ó. Na área. Na área, Vandruga. O Senhor vai fazer um lanche aqui pra gente agora. É, vai ser um lanche saudável, olha só. Não que a gente tá tentando ser saudável, né, amor? É porque a gente não acha que a gente come tão ruim, né? É, a gente não come tão mal, igual muitos viajantes aí, mas... As refeições normais. Olha só, o lanche de hoje vai ser saudável, eu acho. Vai ser banana, maçã e farinha láctea. E água. E água. E depois a gente vai almoçar. Mas vamos encerrar o vídeo por aqui, né? Encerramos o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixa o gostei, comenta o que vocês acharam aí das falésias aqui de Beberibe, né? Comenta se vocês gostaram da cidade, se vocês viriam para cá. Exatamente, meus amigos. É isso.
Lembrando que quem quiser aí apoiar o projeto, tá? É só ler a descrição, tá tudo lá na descrição. Tem o nosso grupo também para quem quiser entrar. Gente, esse projeto, caso você queira nos ajudar, vai ser para uma ração do Noah, para ajudar a gasolina. E nosso projeto começa a partir de 10 reais. Então é de 10 a quanto você quiser. É, tem várias opções, tem lá. Tem de 10, 15, 20, né? Lembrando que todos os valores têm o mesmo benefício. Tá? Não é que você vai, vamos supor que você pague 20 reais para ter acesso a tudo isso que a gente já falou, né? Porque você não vai estar dando dinheiro pra gente, a gente vai estar oferecendo o que a gente tem, né? A gente vai estar oferecendo o que a gente tem, que é postar nosso conteúdo adiantado para você, compartilhar nossas planilhas de gastos, mostrar nosso dia, dar dica do que a gente puder. Então, alguns benefícios que vocês vão encontrar aí na descrição, né? E uma ligação direta que vocês vão ter com a gente. Vocês vão poder mandar mensagem a qualquer hora do dia pra gente. A gente vai responder vocês com atenção, com carinho. Exatamente. E aí, meus amigos, é isso. Fiquem com Deus, até a próxima. Tamo junto, valeu.